Olá, meus amigos! Esta foi a Sarabande da terceira suíte de Johann Sebastian Bach para violoncelo solo. Essa música tem uns 300 anos, por volta de 300 anos, e ainda é muito legal, não é? Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva e deixa o like. Você não é inscrito ainda? Eu quero dar uma dica de como estudar, como organizar um pouco mais o seu estudo. É claro, existem muitas formas da gente estudar, mas em geral eu ensino meus alunos. Se você, tem o meu curso aqui embaixo, né? Se inscreve, tá numa promoção, preço ainda imperdível, super barato, precinho de duas aulas particulares. Você faz um curso inteiro de iniciação do violoncelo, mesmo para você que já toca. O estudo, ele deve ser bem organizado. Nós geralmente começamos fazendo um pequeno estudo de técnica, uma escala, ou algum estudo de dedilhados, ou um estudo de vibrato, de arco, o arco bem estável, né? Para começar o estudo com bastante controle. Então, primeiro, você que é estudante ainda, né? É claro, você primeiro faz algumas cordas soltas, então... para manter o controle do arco, sabe? Eu tenho um metrônomo, tá por aqui, ele deve estar ali. Se você não tem um metrônomo, pega um celular. Tem muitos apps do celular, né? Que você baixa e tem ali uma pulsação. Coloca na pulsação 60 e você faz ali 4 tempos, depois faz 8, depois faz 16, depois tenta fazer 32 batidas, né? Por aí vai, isso vai te dar um controle de arco, um realmente bastante interessante o resultado desse estudo, tá? Em seguida, nós podemos fazer um estudo de dedilhados. Para digitação, veja que nós temos dois movimentos, o de vibrato, que é do antebraço vai e vem, e o da digitação, né, que é os dedinhos trabalhando. Então, trabalhe a todas as combinações, primeiro, segundo, primeiro, terceiro, primeiro e quarto, segundo e quarto, terceiro e quarto. Faça em vários andamentos, por exemplo. Até chegar ao trinado. O trinado nós não contamos.
Em seguida, faça as escalas, mais para treinar as mudanças de posições. Então, qualquer tonalidade. Tanto a ida quanto a volta, faça também algum arpejo. Para treinar essas mudanças. Bom, passando uns 10, 15 minutinhos, você já esquentou, né? Já fez escala, já fez alguns exercícios de corda solta. Bom, aí pegue o estudo do método que você está fazendo. Por exemplo, eu acabei de gravar agora o estudo número 8 do Popper, né? Então pega ali uma passagem. Aí estuda essa passagem. Vocês viram que eu falhei algumas notas, então eu tenho que refazer, ver exatamente o que está acontecendo. Depois disso, estudou um estudo, faça a música. E também é importante você, no final do estudo, reservar uns minutos para tocar o exercício inteiro e a música inteira, para acostumar também as apresentações, porque esse é o objetivo, né? Nós estudamos com o objetivo de nos apresentar. Se tem alguma técnica que você faz em casa que não funciona em público, é porque tem alguma coisa errada, tá? Toda técnica, ela tem que funcionar em público. Espero ter dado muitas dicas para vocês e bom estudo.